bem-vindos ao meu canal. Então, hoje eu vou mostrar pra vocês uma slime que eu vou tentar fazer, que é de talco. Não sei se vai dar certo, nunca testei, mas vi vários vídeos que deu certo. Então, gente, a gente só vai precisar de cola. Eu tô usando essa cola branca. Não sei se com cola de isopor vai dar certo. Mas, né? E tá, eu botei alguns potinhos aqui. Tem um pouquinho aqui. Ali, gente, aquela cabecinha ali. Cadê? Aquela cabecinha ali é do meu irmão, tá? O neném não pode mexer. Aqui, pessoal, eu vou abrir a cola desse jeito. Vocês podem usar se vocês quiserem, mas eu prefiro assim, tirando os dois. Jogar só um cadinho, né? Pra mim poder não gastar muita cola. Eu vou fazer um slime bem pequeno. E, gente, agora eu vou jogar um cadinho de talco. Não sei se isso é muito, acho que vai ficar duro no sal. Depois eu jogo mais cola. Ai, gente, eu tô com uma dúvida se isso vai dar certo. Não, né, gente? A gente vai ter gastado o material todo. Quem vai me acompanhando foi o seu slime. Tem gente que não acompanha, mas tem gente que acompanha. Então, vamos um cabinho assim duro. Agora, vamos ver certinho. Gente, o que parece? Tá pegando a consistência de slime. Já posso meter minha mão aqui, né? Olha. Batinho! Gente, ó. Ele tá dando ponto. Batinho! Tá dando barulho bem. Tchau. Aqui, ó. Vem passando na consistência de slime. É mesmo massinha slime dessa. Massinha! Não é massinha não, meu filho. É slime. Nossa, gente, tá ficando muito boa. Ela dá meio que um fluff, só que ela, tipo assim, fica meio que uma silicone, só que ela tem a consistência de uma silicone quando a gente pega. Só que, tipo assim, ela faz barulho de silicone, ó. Nossa, gente, tá muito bom. Vou tirar aqui meu anel, né, pessoal? Pronto. Agora, pessoal, vamos continuar. Aqui pra elas não ficarem dura. Eu vou utilizar mais um cadinho de cola. Tá bom. Acho que tá bom, né? Pelo menos eu acho. Pra limpar bem o pote. Nossa, gente, ela ficou muito boa. Vou esfregar isso daqui na cara da minha, pra não sei poder voar, não. Que isso daqui é slime. Nem, isso daqui é slime, não. Eu boto aqui embaixo. Nossa, pessoal, essa daqui vai ficar. Vou lembrar. Toda embora, hein, pessoal. Nossa Senhora da Aparecida do Céu. Pega bastante, ó. Depois, ó, ela vai mudando de colher. Pega não. Não é que der, né? Gente, eu tô usando talco Barla e eu não sei mais qual.
É Barley mais um aí. Não manda não. Acho que talco Barley vai dar super certo. Depois eu vou fazer outra receitinha desse com talco de bebê. Isso eu vou fazer no mesmo dia, na mesma hora. Vou fazer nesse mesmo vídeo. Ele tá ficando meio... Grudei. Engraçado, eu já tinha tentado fazer um exame assim pra ver se entrava junto de vocês, né? Eu gosto. Todos os vídeos que eu faço. Ai, não fica ruim. Eu ajeito na produção. A produção, gente, a produção não vai ser então, né? Eu ajeito. Gente, olha, elas não ficam tão... Aquelas slimes que os youtubers fazem. Fazer um trenzinho aqui pra vocês verem. Meu Gabriel. Olha! Luca. Boa. E aí, pessoal, eu já tô voltando. Pessoal, aqui eu trouxe o meu corante, a moda. Bastante roxo, purple. No roxo muito escuro. Eu boto minhas coisas, né? Eu dou meu jeito. Agora aqui, né, pessoal? Um slime bem bonitinho. Pessoal, eu não tô conseguindo decorar esse slime. Tô ficando... Gente, quando eu conseguir decorar, eu já... Gente, eu tô colorindo bem coloridinho pra poder... Pinta, pinta, pinta. Bem legal. Oi, tudo bem? Nossa, gente, ela ficou bem Bem? Oi. bastante. Pronto, pessoal. Pode mexer não. Gente, não sei se isso vai dar cor, slime. Pessoal, voltando. Ainda não acabei de misturar. Ó. Pessoal, ela ficou em uma cor bem clara. Eu amei essa cor. Olha, linda, maravilhosa. Ela tá muito linda. Olha, pessoal. Gente, agora vamos fazer aquela de bebê. Deve se dar a mesma coisa. Vou fazer aquele passo básico que eu já tinha mostrado pra vocês, tá bom? Já... Pessoal, já tá começando a dar o ponto. Deixa eu aí. Acho que com talco de bebê demora mais pra pegar o ponto. Eu também não sei se é todas as marcas que dá isso. Tô usando a marca Johnson. Essa daqui agora é só essa Johnson. Não sei se é hora do sono, para antes do dormir. Tá cheirosa. Tá com cheiro de nada. Tá. Gente, eu já tô voltando. Pessoal, voltando aqui. Eu acho que com talco não pega muito pronto. Peguei tudo pra ela pegar o ponto. Só agora tá conseguindo pegar.
agora ela tá começando a ficar. Esse daqui a gente não pode jogar cor. De canetinha, né? Pessoal. Pessoal, então agora eu vou colorir ela. Bom, gente, esse foi o resultado. Eu já tentei colorir. Agora tá pegando. Agora tá começando a pegar. Eu fiquei aqui mais de 1 hora tentando colorir isso. Se não pegar, ó. Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei, se inscreva no canal. Bye!